Você já tra... Muita mandioca. Muita mandioca. Já, você conhece a mandioca? Já plantaram muita mandioca aqui? Sim. Em Paraguai. Você... Chegou que dia? Nem te vi ainda. Prazer. Prazer, seu nome? Felipe, anãozinho. Anãozinho. Já viu um anão assim, bom e bonito? Como? Um anão bonito? Não. Lá no Paraguai. Você é o primeiro. Lá no Paraguai tem os anão? Tem. E o que você achou de mim? Muito bonitinho. Sério? Ganharia alguma coisa, uma recompensa? Julinho! Acho que eu vou ter sido virada a volta. Pede pra ela virar esse nariz, ó. E aí? Deixa eu analisar da hora. Não. Dá uma linda, puxa. Que? Tem um... Tá muito grande. Muito grande, muito grande. Travesseiro, silicone. Não, não, eu não tenho silicone. Natural? Pode tocar. Pode testar. Eita, puxa. Pera, pera. Ai! Vai doer. Dá até pra dormir aqui, ó. Sim. Mas é muito grande. Mas alguma coisa você fez aí. Não, eu tenho lipo, sou lipada. Isso sim, mas não tem silicone. Mas fez agachamento? Ah, não, natural. Você já tra... Muita mandioca. Muita mandioca. Já, você conhece a mandioca? Já plantaram muita mandioca aí? Sim. Em Paraguai você come muita mandioca e tem assim. Você tá na maldade com a mulher, porra? Caramba, eu sou mente poluída, hein, véi? Hein, pai? Explica os benefícios. Vem cá, vem cá. Explica pra ela os benefícios de seu não. Você chupa em pé, bababá. Tá. É com calma, com carinho. Eu tô com vergonha com minha bunda. Você tá com vergonha? Sim, porque não, você fala que é muito grande. Mas é verdade. Vou assim, então. Você já trabalhou na Pajé, já? É? Trabalhou na Pajé? Sabe o que é Pajé? Não. Você tem o sotaque de pessoas que trabalham na, no centro da cidade de São Paulo, que falam de... Parecendo China. China? China, é. Eu pareço com China? Não, não, o sotaque. Me sotaque? Sotaque é sim, chinês sim. Que tenta falar português. E você já viu as vantagens de um anão? Que fala devagar, meu amorzinho. As vantagens de um anão, já viu? Ele falou as vantagens. Ah, vantagens. Não, o quê? Dá pra chupar shot. Tá de cara. Louco, vaza. Em sério, na altura. Na altura já... Proporcional, tá, tá, assim. Altura perfeita. É, já chega. Que lindo. Muito bom. Que lindo que estou. Já que estou apaixonada. Cuidado. Anão. Oi. Oi. Anãozinho. Dá uma olhada de maldade nele. O que tava fazendo? Tirando foto. Ah. Deixei lá de lembrança pra você lembrar de mim. Ai, que rico. Vamos tirar uma foto junto. Volta. Hein, pai, mas ela tem silicone sim, pai. Tem? Vamos lá. Não, não pode, garoto. Tem silicone? Tem. Não tem silicone. É, não tem. Não tem. Sonho de consumo. Normal. Me ensina a falar paraguaio? Claro. Anosito. Enanito. Fala assim. Enanito. Enanito. Pequeninito. Pequenito. Pequenito. Rico. Rico. Vita. Vita. Já sabe falar. Quer mostrar a foto pra ela? Eita, poxa. Você acha que mostra, Tog? Dá pra ser. Quer mostrar? Vai, você que sabe. Mostra, vai. Que mostra? A ver. Então. Meu Deus, tô tentando. Como é? Tô tentando falar português. Cuidado. Que cenas é? Fortes. Calma, deixa eu achar, deixa eu achar. Tá na galeria. Ai! É sério? Eu tô... é que... Oh, o que que ele mostrou? Era pra mostrar a foto do irmão dele. O que que ele mostrou? A foto do meu irmão, não foi? Teu irmão? É, irmão. Nunca vi isso, em sério. Eu juro. O que, que ele é um enano. Você? É um enano. O que, que ele mostrou pra tu? Tenho que dizer? É. Hermano. É sua terceira perna. É pequeno ou grande? É grande. Ah, é verdade, então, o dicho de... Assim? De não. Assim? Sim. Ao contrário? Agora tô acreditando que é verdade. Do que eu falei que ele tem maldade, né? Ah, isso era. É, cuidado. Meu, que medo. Cuidado com o anãozinho. Não.